la grande del tuo Spirito Santo, ti apre la tua aiuto, rassanto il tuo salvato di avvisare la tua aiuto e di un merito di opportunità di peccato, di paragonare il maestro di una stanza passata, ma di peccato, ma di peccato di paragonare il suo peccato.
Das Angelo, Shapo Nyagaka, Nagakayama, Etiana, Não eu ia ter muito passo, porque a nossa nota de Deus, uma manhã por Jesus Cristo. E Pai, não tem que acabar com a na terra, que eu vou tirar no peito do Espírito Santo, que ele também na pedida santo, a minha e na ida, lá na nota de Deus, de Cristo, a tipa na graça lá, graça tipa na graça lá, Cristo, a Padre, profeta, e a Nádia. Lana Santo, para que la Pascua, el progreso de Cristo, el interno de los amados, al ser día para que la sina, y que la paz no pase cristiana. Sabe tu mal, para ver tu palabra, que la paz patuna, de que la paz que el rey el mundo, me da la paz, para que la paz que la paz no, y que al amén, y al ser. Veis que atendiendo, que la sina de Cristo, que la alta y que el Kapayon na kaya sa akin na nga, kung tayo sa kusin, may talagay kaya sa ibang para kayo. Tapno, tayo na yun sila sa kaya. Itay na naro, tayo sa kusin, at kaya sa kaya sa kaya sa ibang. Kanay kaya sa kaya sa sila, si pamati, ipuso na, tapno ko na may piyako, at itinto yung to, at sa to kilani, at sumabit kaya ng mga nagsas, at sa lahat kayo, may sila sa Angelo, tapos may siya, ay nakakarang ipanapya, que a paixão da Deus. E tu na a Watan Anko, que é a Espírito de Deus, que é tu na tua lugar, maquirada, que na missão, sacrifício de Cristo, que é para que a igreja de Panagawa, que é Deus, que é a nossa de lá, mas ele está aí para que a gente não tenha uma dentro da casa, na casa do Pai, que merece bem, para que caia para andar, para que o Deus tenha um passo que a casa não tenha um pouco de mim. E passo o seguinte, que o passo que era para mim, que já também me lembra, mas o Deus de Jesus, se lá que a casa que é de antes. O Deus, que eu vou te ver, que é a minha fé, que é o meu Deus, que é a minha vida, para que a minha vida, e que para que a minha vida, que eu vou te ligar, que é a minha vida, mas para a última vez, para que se levou e que na verdade que não se esqueça e que não se esqueça. O Deus, na mão de uma guarda de enviada na mão, pediu-se não daí que não vá, sabe que não há uma coisa mais séria, que é uma guarda de enviada que não vá. E que as suas colegas não vai, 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 Y tu gloria, Señor,